Hora certa de aproveitar o aniversário da Carpete Express. São 50 anos, é isso, Paulo? 50 anos de bom atendimento. De bom atendimento, de preços baixos. De tudo. Tudo de bom para você. Olha, e o detalhe importante é o seguinte, você está vendo? Nós literalmente estamos aqui no estoque, né? Numa das partes do estoque, que é muito grande, São mais de 200 mil metros de piso e carpete para você. Tudo material de primeira. Aqui não tem refugo. E outro detalhe importante são as towners. Está vendo? O pessoal está trabalhando mesmo, estão... dando, ó, pra quê? Pra atender você rapidamente, no tempo certo. E olha, eles têm as towners que vão até você, são consultores, são treinados pra isso. Tem todo o mostruário na towner, né? Todo o treinamento, todo o material completo, tudo pra você não precisar sair de casa. E olha, uma condição especial. Faz o seguinte, liga pra cá, conversa com ele, chora. Hora certa. E hora certa de você aproveitar preço. Piso de madeira, que custava R$ 29,00 o metro quadrado colocado, na promoção de 50 anos da Carpete Express, quanto é que vai sair, Paulo? A gente vai fazer a R$ 24,50 final, completo, instalado. Colocado com tudo? Com rodapé, manta. Não vai ter nenhuma surpresa? Não vai ter aquelas surpresas desagradáveis que acontecem por aí. Não tem problema se você quer fazer um quarto pequeno, um quarto maior, quer fazer toda a sua casa, a sua empresa, a sua escola, não importa. Faz o seguinte, dá uma ligada para eles, que eles estão aqui esperando você de segunda a sexta, das 8 às 18, no sábado das 8 às 14, na rua Vic 44, Casa Verde. 0800 55 54 54. 50 anos de Carpete Express, não perde. Vem.